suas novas luzes de velocidade! Uau! Legal! Com essas luzes, você pode enxergar no escuro! Isso! Eu sou o carro de luz! Isso aí! Mais um dia, mais uma aventura! Vem comigo, vamos nessa juntos! Correndo, não vamos parar! Um, dois, três, vamos lá! Acelerando, eu sei que irei ganhar! Pisando bem fundo, eu sei que irei chegar! Oh, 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 oh. Escute o meu motor! Oh, oh, oh. Acelerar eu vou! Oh, oh, oh. A todo vapor vai, Blaze! Uhul! Aquelas lá em cima são bem brilhantes! Vou precisar de um impulso maior do que antes! Calotas, estamos presos! Essa não! Temos que achar uma maneira de sair daqui! O que nós precisamos é de algo super forte que possa cortar esses canos de metal. Algo como... um laser! Olhem pra mim! Eu sou um cortador a laser! Monster Machine! Estamos cortando metal com luz! Luz laser! Isso aí! Estamos livres! Cuidado, Blaze! Aquela grua acabou de derrubar 4 canos! Me ajudem a usar meu laser para cortar todos os 4. Contem até 4 comigo. 1, 2, 3... 4! Uhul! Isso aí! Só falta mais uma grua! Oh-oh! Mas ela jogou 7 canos! Contem até 7 comigo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Nós conseguimos! Pegamos a ladra de luz! Isso aí! Muito bem, ladra de luz. É hora de devolver todas essas luzes. Não, eu... não posso devolver as luzes. Eu preciso delas! Mas por quê? Por que precisa de tantas luzes? Sem as luzes... fica escuro. E bom, eu tenho medo de escuro. Oh, você tem medo de escuro. Então foi por isso que ela pegou todas aquelas luzes. Ei, não se preocupe. Tudo bem ter medo do escuro. É, todo mundo tem medo às vezes. Mas você não precisa ter todas essas luzes para se sentir melhor. Às vezes, só um pouquinho de luz é tudo que você precisa. Uau, olha isso! Uma luzinha só pra mim! Então, como se sente agora? Ah, eu não estou mais com medo! Não estou mais com medo porque agora eu vi que uma luzinha é o bastante pra mim! Obrigada, Monster Machines! Eu sinto muito ter pegado todas as luzes. E eu prometo, nunca mais farei isso. Yeah! Que bom pra você. Essa não... não pode ser. Blaze! Uhul! Oh, ele não pode chegar antes de mim na Ilha da Lava. Eu vou parar ele com a minha pior trapaça de todas. É o meu robô padeiro gigante. Blaze, cuidado! Um muffin gigante! Só tem um jeito de parar uma coisa tão grande! Vamos usar nossos super pneus!
Podemos usar o poder de crescimento para deixar nossos pneus super grandes. E se os pneus forem maiores que o Muffin, podemos passar por cima e esmagar ele. Para dar aos nossos pneus o poder de crescimento, digam poder de crescimento. Poder de crescimento! Uhul! Isso aí! Cuidado, Blaze! O robô tá fazendo alguma coisa maior ainda! Um donut de geleia gigante! Uau! Aquele donut tem 9 metros de altura! Então vamos aumentar os pneus para 10 metros! Contem com a gente! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Uhul! Muito bem, time! E olhem! A Ilha da Lava! Oh-oh! Mas o esmagador está quase lá! Temos que correr se quisermos cruzar a linha de chegada antes dele! Hora da super velocidade! Para me dar a super velocidade, digam... Vai, Blaze! Vai, Blaze! Calotas, a lava destruiu parte da ponte. Muito bem. Parece que só um Monster Machine vai cruzar aquela linha de chegada agora. E adivinhe só, serei eu! O esmagador não pode ganhar! Mas sem a ponte, não temos como chegar na Ilha da Lava! A menos que a gente passe pela lava! Passar pela lava quente? Isso é impossível! Não, nada é impossível! Não quando você tem super pneus! É! Manda ver, Blaze! Para nos dar o poder de passar pela lava, vocês vão ter que dizer poder de lava. Poder de lava! Ilha da Lava, lavamos nós! Ninguém pode cruzar a linha de chegada antes de mim. Nem mesmo o Blaze e seus... super pneus! A corrida até a Ilha da Lava. E eu conheço o jeito perfeito de comemorar. Poder da festa! É hora da festa! Legal! Isso aí! Eu sou uma lancha Monster Machine! Uou! Incrível! Prepare-se para partir, equipe! Eu estou aumentando a velocidade rotacional da hélice para 50! Olhem! Lá vem um chafariz! Esses chafarizes vão continuar inundando a pista de corrida, a menos que alguém os desligue. Eu faço isso. Só preciso dos meus esquis aquáticos. É! Uhul! Vai, Gabi! Muito bem, chafariz. Hora de te desligar. Ela desligou.
desligou aquele chafariz. Muito bem! Agora venham, vamos desligar os outros chafarizes. Sempre que virem um chafariz, digam chafariz! Chafariz! Está indo bem, Gabi! Continuem procurando. Quando virem o próximo chafariz, digam chafariz! Chafariz! Isso! Agora só falta mais um. Quando virem o último chafariz, digam chafariz! Desligou todos os chafarizes. Olhem, a água está descendo. Muito bem. É. Agora vamos. Temos uma corrida para ganhar. Vejam, lá está o esmagador. Ele está quase na linha de chegada. Segure-se, pessoal. Nós vamos alcançá-lo. Ah, não! O Blaze e a equipe dele estão bem atrás de mim. Preciso ir logo e fazer a minha última grande trapaça. Eu vou usar esse controle para ligar aquele imã gigante. O que foi, Blaze? Tem alguma coisa me puxando. Aquele imã gigante! Esse imã é muito forte! Para se afastar dele, o Blaze tem que acelerar e girar suas rodas muito rápido. É! A velocidade rotacional delas precisa ser de 100! Eu sei como fazer minhas rodas girarem rápido assim! Podemos usar a super velocidade! Para as minhas rodas ganharem super velocidade, digam... Vai, Blaze! Vai, Blaze! Olhem, a velocidade rotacional das rodas dele está em 60, 70, 80, 90, 100! Vai, Blaze! Eu vou ganhar, eu vou ganhar, eu vou ganhar! Eu fico com isso! O quê? Cidade do Eixo! É isso aí! Nós conseguimos! Nós ganhamos! Muito bem, equipe! Foi uma ótima vitória! Agora vamos! Vamos comemorar! Toque a roda, equipe!